E aí, pessoal, meu nome é Jefferson Semferti e nesse vídeo quero convidar vocês para praticar comigo um pouco de mão direita, exercícios de mão direita para fortalecer a mão direita, ter mais precisão, ter mais leveza. Agora nós vamos fazer a segunda combinação, que vai ser polegar, indicador, anular e médio. Duas vezes no polegar, né? Ó, pulando médio. Aí vai para quinta, vai na quarta, volta na quinta e começa tudo de novo. Então vou soltar o backing track aqui. Lembrando que é uma nota por tempo primeiro.